Vou tirar meu voto para vocês verem lá na frente. Eu preciso correr direitinho, eu vou também fazer um strip aqui. Vou tirar as caras, dá uma volta aí pelo meio. Mas por falar em corra, agora vamos dar uma música que se chama Todo Castigo para Corra, foi. Vou falar nisso.
Daqui a pouco eu vou fazer aqui um desfile para que vocês sintam assim o que é realmente um top model brasileiro, tá? Mas agora eu vou contar, com a música. Vamos, tá legal? Eu fico todo arrepiado com essa música. Mas eu vou cantar uma música dedicada a todos vocês que tiveram aqui um mau gosto de gente hoje, né? A música que se chama A Terra de Comer Já Que Eu Não Comi. Eu vou mandar agora
essa música é uma grande homenagem aqui ao Lula aí, para o Rio de todo o Brasil, que se chama As Políticas que me perdoem, mas a feiura de uma casa. Foi
Eu só para mostrar a roupa e também mostrar meu corpo, assim, de bailarino espanhol. Eu vou fazer aqui um pequeno estilo para vocês sentirem como é que é assim, a beleza do macho brasileiro. Thank you.
escutando o Real. Você já comprou uma dentadura nova? Assinado, Carlinhos. Não, Pimenta. Como eu falei, sou brasileiro, está faltando 50 centavos de cabelo, né? E só depois do cigarrinho que eu vou colocar a escada, como nova. Você é um tremendo cara de pau. Mas tem outras coisas de cabaço também de São Paulo, né? Agora sim, o pessoal fica dizendo. Olha, vou lá, fazendo o Ramos Paulo. Fica dizendo aqui no Brasil que eu sou cara de pau. Tem gente que diz que eu sou irmão do chupacabra. Tem outro que diz que eu sou cagueirudo. Eu sou cara de cagueirudo. E tanto é verdade que agora uma música minha vai ser tema do delegado Motinha na novela. O segundo vídeo, o cagueirudo é o delegado. Então vamos cantar aqui a música do delegado, que é I Love You Tonight. Thank you.
Aqui no baixo, João Marcos. Thank you.
Yeah,
bacana que agora eu vou contar aqui, vou mostrar aqui pra vocês uma coisa, que acontece o seguinte, pelo Brasil afora, ninguém acredita que sendo eu um indivíduo de quase 1,100 de altura, seja todo proporcional, inclusive gente caia nesse palanque. Né? Então eu mandei um artista, inclusive essa camisinha que eu uso aqui, isso aqui não é feito na brincadeira não. Isso aqui eu mandei fazer o meu número, né? Só que o camarada errou e ficou apertado, na primeira voltando. E eu mandei fazer uma réplica do famoso Braulio do Faltão. E trouxe aqui pra vocês verem, aqui ó. Exatamente igual. O cara só errou a cor, mas o resto aqui, o tamanho, a estrutura. Inclusive eu vou deixar depois, quem quiser uma pegada, vou deixar, tá? Quer uma pegada, né? Uhum. Aqui as duas criancinhas que vão fazer o caso aqui, Luciana e Luciana e Simone, Luciana e Simone. É. Inclusive, a mãe já deu um recado aqui. É o seguinte, a mãe traz as crianças, em vez de olhar as crianças, fica olhando para mim, que eu realmente não quero com isso. Né? As meninas ficam com isso. A graça a Deus, já estou aqui, guarda a mãe aqui, esperando a mãe chegar. Está aqui, ó, aqui o cara. O cara é torcedor do Fluminense, muito bem. Então vamos seguir. Vamos cantar aqui em Valdina. Que era mais famoso do que o Jesus Cristo. E hoje eu digo aqui que eu sou
muito mais importante do que o pastor de Matheus. Falcão, cadê uma criança perdida aqui? É Rosa, mão da mãe Rosa e a criança Diego, que a criança foi virar, por falar na mãe Rosa aqui. Quem se perdeu agora foi a mãe, um pouquinho, tá? Agora eu vou cantar com a música, que é uma música mais um. Esse aqui é o rolê que realmente é uma coisa muito bonita. Calma, meus amigos, calma. Calma que eu vou comer tudo. Falcão, você é lindo. Dá uma piscada pra mim. Ei, Guilherme, cadê? Não dá, não dá no João. Cadê o João? Cadê você? Daqui a pouco eu vou tirar meus olhos e vou piscar pra tudo, certo? Agora vamos cantar com uma música que é uma música muito difícil. Gostaria que você ouvisse a primeira vez para cantar comigo depois, que é a música Ai, Minha Mãe. Agora o hotel.
uma chance me atacar, me carregar, me aguardar, então eu coloquei de 15 minutos. Falcãozinho, meu amor. Não, essa aqui é uma vez, essa aqui é uma vez. Falcão. Não, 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 não. Por causa de uma pedra.
assinado Ana Carolina e Mariana. Daqui a pouco vou dar todos os autógrafos. Repito. Patrão, me dá seu óculos de presente de aniversário. E as fotos da tua marido. Vou lhe dar um presente, tá bom? Tá? Patrão, eu tenho uma camisinha que escreve em você. Assinado Cláudio. Manda um beijo para Kelly. É um baú aqui, Kelly, Cláudia, Luísa, Renata, Juliana, considerem-se todos beijados. Ok, está na hora de terminar aqui com a roça, vai chegar na hora, o relógio aqui está acurrando. Agora é o seguinte, depois de terminar, a gente volta para fazer um brinde, e brinde mais duas horas de volta, tá? Passando por 5 brindes, depois de ter um brinde. Agora vamos fazer assim, um ferramenta simbólico, cantando uma música que eu fiz assim, preocupado com a problemática da viadagem no Brasil, que se chama Holiday Solution. Eu vou cantar com mais um.
queria agradecer aqui. Olha aí. Cara do Grão. Só o Zé. Queria agradecer o pessoal do Supermercado do Prato, que deu aqui. Ele tem muito cuidado na cabeça desse vão de trazer o negócio desse sacanagem. Fala pra Zé que amanhã vai abrir a loja aqui. Convido todo mundo a vir. Não vai ter nenhum jeito. Quer dizer, vamos lá aqui um Fusca, uma placa, uma plaqueta. MPR-0478. Atenção, polícia. Vê se pega aí que o cara tá saindo agora do Fusca aqui da frente. MPR-0478. Thank you.
Thank you.
Thank you.